Quinzena da Facilidade Queres. Toda linha de som, vídeo e imagem com prestaçõezinhas pequenininhas. Várias marcas e modelos. TV 14 polegadas, videocassete, mini system. Apenas 35 mensais cada. TV 20 polegadas, mini system. Este ou este, só 45 mensais cada. Economia e preço baixo é aqui. A sua sorte de frente pro gol. Mas a gente vem Queres.